Cuts and Curves, Stică na Medic, te-a prezentat. Ok, agora é o momento para começar a estudar, trazer espaço para se botar vizinha alguma visão apropriada para ter essa paixão na depressão alta. Aunque com nosso filme aqui de um gym, não é necessário para praticar uma visão aqui de um gym, mas por assim também de meu próprio hogar. Ok, posta clape, vamos mover. Começa naturalmente com um speed tranquilo e com botar na casa, com botar boa música, com botar gosta e botar começar a mexer. Vou estar pouco a pouco, arriba o ritmo, mas vou quis naturalmente um ritmo tranquilo, se vou quis um ritmo ligeiro, já vou estar cansa mais ligeiro. Vou começar gradualmente, vou estar isso por um dia não. Vou começar tiki-tiki e assim que vou sentir que vou pôr vai mais alto. É preferível agora vou chegar na altura de boi. Depois vou para aí para a parte de boi, vou estar aí para trás. So, stretching é também importante, então está bom para durante que você faz o exercício também para stretch. E isso aqui também é bom. Vou pôr squat, vou começar tranquilo. Lomba está estreita, vou adiante, cachete estreita também. Bordina é importante para agora vou vai, tendo em conta com 90 graus. E vou mandar na banda, vou querer para pôr o mango também adiante, com o que na zei. Sim, vou seguir e vou fazer ele com steps. Vim back, atrobe, tendo em conta com 90 graus de lante para trás. Pouco a pouco vim de lante. Assim vou seguir e vou sentir também com a circulação de sangue também já está começando a dry. E vou aqui também, vou começar a speed. Assim que sabe que vai bom, já vou querer botar o scope. Está usando o mão. Sabe que está bom? E agora nós vamos começar com um pouco mais speed. Nós vamos jumping jacks. Se sabe que está muito difícil para o dia, vamos somente que pia. E vamos ir com speed mais pouco a pouco. No caso que nós vamos speed. Sabe que vamos fazer entre total turcos 3 para 5 minutos. E aí vamos fazer também com scissors. Pouco a pouco. Se vamos ir ligar, se você quer. E vou vai gradualmente também com o seu mão. E vou passar lanches, a cana. Tendo em conta que é o dia para uma lição. E nós estamos tendo em conta também que não tem roupa espaço na casa. Também para estar, três stop, quatro stop. E vou dar bira. Essa aqui tem alguns tips para o cardio. E eu vou também mostrar um par de fitness exercises que vou fazer assim. Isso aí inclui o músculo grande, não? Passou da nossa que treina é full curva. Sim. Nós também mostramos algum exercício que vou fazer assim na casa. Que vou incluir todo o músculo na curva. Para fazer assim também tem fitness, passou também é importante. Eu também mostrar o push-up. Eu também fazer um step. Para abrir na casa, vou pôr um stool. Vou pôr um banco, ou uma mesa, ou na muralha. E tendo em conta que é grado. Na muralha é mais fácil, mas se você vai mesa, é um pouco mais difícil, não stool, e se você vai para a flor, é ideal, mas é mais duro. E agora tendo em conta que boa forma, me vai dar um exercício. Vou pôr uma mão na altura de boa shoulder. Põe na errant. Põe um pia, outro pia para nije, lomba estreita, vaga de lante, alorceia, sac, não chega a flor e puxa. Tendo em conta que o elbow na nota full estreita. E essa aqui vou pôr assim, mais ou menos de 5 repetições. E se é possível, vou pôr mais de 25. Não mais. E cola a alorceia. Isso é importante, especialmente com a pressão alta, para não aguentar o seu, para você sair da estrofa e o heart rate vai subir. Ok? Eu vou seguir o Okinari e o TRX. Sim, é o mesmo exercício agora. Eu vou mostrar um rato, o TRX. Agora, se você está na casa,
awas ibutan na yung gym, sakit ay iya machine. Ideal, pa-prevenir ko buta haya lesyon, ipa bo heart rate ang po kung nasubi. Mesong kos, dalo yung dilanti, atobe grado ta importante, asina ta mas fácil, bo baya bow, buta cambia, ta mas difícil, as mita mostrele na un 90 grado, bo mana trobe, alam, ta bo shoulder, bota sac e bota puxa. Não vai full bow, só bota rec e bota high blazure. E essa aqui também trouxe tendo 50 cu, saco receia. Rado receia e saque e conta de 5 para 25 biarra. E nós estamos movendo de biarra para lomba, para vira. Então aqui bota começar. Da lane. Saque de posição que você start, lomba straight, não assina. Straight. Bomba na altura de você shoulder. E bota track. Trece bomba na você. A trove tem e grado aqui. So, se você vai mais abaixo, tá mais duro. Arriba. Cola arriba roceia. E tá importante para pisa que tem nenhuma coisa com a pressão. Tá bom que se maneja uma pisa agora, botar música sem dia, que se for canta e botar alguma pessoa que você pode conversar com ele, essa aí tá indicar que o heart rate tá bom. E por último, me quero pisa que hoje em dia não tem nenhuma excusa mais para não fazer exercício. Você pode ir para o Facebook, YouTube. Online internet tem suficiente informação de revista onde que está por raia, então não tem excusa mais para avisar com nós. Então diz começar e raci e seguir riba dele. Não give up e me desejo a você um êxito. E assim também, nós chegamos em outra edição de Salute 5 e último para temporada aqui. Me quero agradecer a todos que acompanham-nos de outra exitosa temporada de Salute 5. Nós agradecemos para a boa sintonia. By the way, não olvide, se tem qualquer sugerência ou comentário, manda nossa mensagem através de nossa página de Facebook, Salute 5. Nós apreciamos e tendo vosso feedback. E queda motivar para uma vida saudável. Me desejamos um break saudável. Corda de não desviar. E te com próxima temporada, com Deus quer. Thank you.